Oi, tudo bom? Sejam bem-vindos a mais um vídeo, senhores. Tudo bom com vocês? E sorte, beleza? Com o Coelho, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E olha só, que horas são? Agora são 5h34. Eu acordei por um motivo, eu tava dormindo, então eu peguei o celular. Então eu recebi um e-mail do YouTube dizendo que uma thumbnail minha foi removida por nudez. Então eu comecei a pegar o celular, comecei a digitar um texto pra contestar, né? Então pensei, vou digitar no computador. Olhei a hora, 5h30. Não, 5h20. Então eu lembrei do vídeo que eu já fiz com a Sérgio, com a sucessora dela. Eu vou pegar um pouco de distância pra não chamar a atenção da minha mãe. Mas de qualquer forma eu já deixei um papel lá na sala dizendo: fui gravar motovlog. Então, o local onde eu tô indo agora é a BR-116. Eu sou de Fortaleza, Ceará. E eu vou chegar lá mais perto. Quando eu chegar lá mais perto, entendeu? Você entendeu? Já volto. Beleza, cheguei aqui. Não quero tomar uma foto. Essas fotos são bem caras, né? Eu acho que já vai aparecer ali. Aproveitando, eu quero encontrar alguma placa dizendo que eu tô na BR. Eu quero tirar uma foto pra te colocar na thumb. Tá ali. Olha, eu tô aqui, senhores. Da cara! Que isso, cara? Pera aí, calma. Aí então, eu quero falar a mesma coisa que eu falei do vídeo da Sérgiona. Do vídeo da Sérgiona que eu fiz, eu falei sobre ela. Então, é o seguinte, estamos aqui com a Kawasaki C1000 2016-2017. O valor dela na data que foi comprado, ou seja, mais ou menos novembro do ano passado, ou seja, novembro de 2020. Hoje na data que eu tô é 21 de janeiro de 2021. É o seguinte, ela à vista ia ser 49.500, mas o financiamento, eu dei acesso de entrada, ela ainda estava financiada. Então, a Sérgiona foi vendida por 26 mil. Ainda tinha 11 mil de financiamento para pagar. Então, no final foi mais ou menos 11 mil. Peraí, 26, não, 15 mil. E a gente deu mais 3 mil reais. Ou seja, deu 18 mil de entrada e o resto financiado. Então, deu mais ou menos 1.100
tem alguma coisa das parcelas dela. Pera aí. Deixa eu só passar. Então, enquanto eu chegar a fiscalização, eu vou 143 cavalos. Eu estou sentindo um pouco de chuva. 143 cavalos de força. Deixa eu ver se eu chuto bem. 17 kg de torque, Bruno. É que uma vez eu esqueci. Tá começando a chover, beleza. Beleza, Fortaleza. Começa a chover agora. Fica aqui logo no meio. Mas óleo, eu troquei um local e ficou. É exatamente o vídeo que eu fiz com a Serjona. Eu me perdi aqui. Eu vim pra aqui. Sendo que dessa vez eu não vou me perder. Eu vou procurar um retorno. Pode entrar assim. No Chalex, só de raiva. Aqui é BR Centro, ok. Ó, não foi tão difícil. Eu poderia ter feito isso? Poderia. Mas eu pensei nisso? Não. Ok. Deixa eu ver outra informação. Assim, aí e trocou de alguns fluidos dela no total. A loja que eu comprei, que é a Juvenal Motor, eles me ofereceram pra trocar tudo dela por R$600. Eu acho que na revisão já, né? Acessório pra ela, eu ainda não comecei a pesquisar. Eu tô gostando dela originalzinha desse jeito, com esse retrovisor, essa manopla aqui, tô gostando bastante. Eu não vi nenhum acessório customizado nela, além do escapamento. Esse som agora, ó. Esse som agora é um escapamento original, sem a marmita e sem o miolo no meio, e sem o miolo da ponteira. Pera aí, deixa eu passar o bichinho. Cadê o fotógrafo? Cadê o fotógrafo? Não tô vendo o fotógrafo. Ah, tá aí. Foi o fotógrafo. Aí então, e sinceramente eu acho que eu vou deixar assim por um tempo. Não é tão alto, tem um grave absurdo, um grave muito bom. E bom é que é original e não dá problema. Caramba! Viagem. Imagina pra dormir. Mano! Pera aí. Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver o que falar. E essa é uma experiência. Eu acho. Eu tenho um pouco de suspeita que do jeito que eu ia viajar até lá,
Ia ser que nem o vídeo que eu vi de um canal que é de uma CB1000 vermelha, que eu tava acompanhando. Meu plano original era comprar uma CB1000. Mas aí eu pesquisei o preço da Z1000 e encontrei essa daqui, mano. Sabe uma sensação seguinte? Você vê, você para pra pensar. Eu tô em cima da mais forte da linha Primo da Kawasaki, a mesma marca que fez a moto mais rápida do mundo. Mano, se você tá pesquisando sobre ela pra comprar, o que falar? Além de um compra, mano, se é o seu sonho, que nem o meu, na verdade, pra mim, eu nunca imaginei. No máximo eu imaginei uma Z800 por aí, mas uma Z1000. Eu ficava vendo esses vídeos, ela no canal do Renato. Eu vi essa moto aqui umas 2 vezes no canal do Renato, só pra ter uma ideia. A versão anterior que ele gravou em 2016 e a versão atual que ele gravou quando ele estava nos Estados Unidos. Mano, e ali eu olhei aquela moto de um jeito que eu nunca imaginei. Agora, que isso? Agora eu tenho a minha. Aí eu tenho que tirar também, né? Pera aí, muita calma. Beleza, thumbnail tirada. Já pega até esquerda. Até encostei a perna sem querer no escape, beleza. Beleza, Bruno. Nossa. Por isso que eu ando aqui. Olha aí, ó, presta atenção, ó. Presta atenção, ó. Eu sou legal, cara, pode passar. Ok. Então, eu acho que é isso, né? Se você estava procurando esse vídeo pra ter certeza que vai comprar Z1000, mano, então eu pergunto, o que o senhor tá esperando? Esse vídeo só faltava ser patrocinado pela Kawasaki, hein? Imagina! Muita calma. Pera aí, caminhão. Então vou terminando logo o vídeo por aqui. Então pois é, galera, é só isso. Se você gostou desse, eu gostei. Se você gostou muito, se inscreva no canal e ative o sininho. E ative o sininho da notificação, porque eu esqueci meu bordão de fim. E depois é, galera, é só isso. E tamo junto, senhores. Meu controle quebrou. Meu controle quebrou porque eu andei na chuva com ele
Então agora eu tenho que empurrar para não fazer barulho. Cheguei. Tá gravando. Tá. Tava voltando do sítio do meu pai. Começou uma chuva. Meu controle fica bem aqui do lado direito da mochila. Então molhou. Deu ruim. Agora eu tenho que consertar pra não ficar precisando descer. E eu só entrei com a moto desligada pra não fazer barulho. Depois agora sim. Fazer